E aí, galera? Galera, mais um jogo aqui para o Nintendo 64, jogo hacker com alta resolução, ok? Esse é o Banjo-Kazooie. Esse jogo aqui parece que ele funciona melhor aqui no emulador, que eu já testei alguns jogos anteriores, né? ROMs hackers de alta resolução para o Nintendo 64, que dá problemas gráficos no emulador, né? Que ele é feito realmente para você usar com Everdrive no console original, ok, galera? Esse deu um negocinho ali, uma falhazinha, né? Mas tá funcionando razoavelmente bem. Deixa eu ver aqui se existe alguma opção gráfica. Não sei, né? Eu não tenho o videogame aqui para testar com cartucho de expansão, né? O expansion pack. Então não tem opção gráfica, né? Quem baixar o jogo aí e tiver o expansion pack com Everdrive para testar no console original, no próprio Nintendo 64, por favor, comentem aí sobre as outras ROMs também que eu testei anteriormente, ok? Em alguns vídeos anteriores. Então, o site está na descrição. Baixa lá os jogos e faz alguns testes aí, nos fala aí se realmente tem uma resolução maior do que o original, beleza, galera? E eca. Ixi. Já joguei bastante esse jogo aqui quando eu comprei o meu primeiro Nintendo 64. Joguei muito. E o pior que a minha. Eu usei a minha fita, né? Eu não gosto de falar fita, eu gosto de falar cartucho. O meu cartucho, ele era japonês. Aí, no final do jogo, tem umas perguntas, né? Para você responder. Em inglês, pra gente já não é fácil, né? Mas dá para desenrolar alguma coisa, né? Traduzir. Agora, em japonês, aí não dava, só se fosse na sorte, né? Não esqueça aí, galera, deixar um like aí, qualquer novidade eu trago aqui no canal, beleza? Bom, eu acho que o jogo já vai iniciar, né? Já tá mostrando o Banjo roncando aí, ele vai se levantar agora. Apesar da resolução ser mais alta, os personagens são quadradinhos do mesmo jeito, né? Mas imagino que a imagem fique muito boa, né? Mais limpa. Eu já possuí bastante cartuchos do Nintendo 64 e eu lembro os jogos que eu tinha que aceitava maior resolução com expansion pack. A imagem ficava bem mais limpa e mais nítida. Agora eu acho que vai iniciar, né? Depois dessa demora todinha. Isso. De início o Banjo não pula, né? Tem que falar primeiro com essa topeira. Eu acho que é para não ter risco de você pular essa cerca e sair sem falar com ele. E conforme você vai encontrando ele e conversando, vai ganhando as habilidades, né?
Para quem já jogou, sabe como é que é. É um jogo muito bom, muito bonito, bem colorido e que eu sempre imaginei que deveria ter uma resolução maior, né, para quem usava o Expansion Pack e dessa vez, né, isso é possível. Eu espero que alguém me retorne aí, né, fazer testes aí no com Everdrive no Nintendo 64 e falar aí se realmente a imagem ficou boa, ok? Como eu estou testando aqui no emulador, não tem como ver, porque mesmo que eu teste a ROM original, ela vai ter sempre uma resolução melhorzinha no emulador, entendeu? No começo esse jogo é bem chato, porque é muita conversa. Bom, galera, não tem muito o que fazer por aqui. Eu vou encerrar o vídeo, ok? Vocês baixem a ROM, façam testes aí. Quem tiver o Nintendo 64. E ver aí se realmente ele dá uma imagem melhor no jogo, ok? No emulador aqui eu não tenho como tirar essa dúvida, mas eu tô bem interessado em saber se realmente funciona, beleza? Então até um próximo vídeo, valeu!